Ela só tinha 12 anos, criança inocente, órfã de seus pais, sorriso inexistente. Morava com a sua tia, que só a maltratava, quando ela tinha de a proteger. Ela limpava a casa toda, enquanto os primos sujam, e se fizesse cara feia, a tia lhe ralhava. Os primos lhe brincavam, sujavam novamente, e no seu canto ela chorava assim: mamãe, eu queria ter-te aqui. Chegar da escola, fazer minha cama e contar-me histórias antes de dormir. Eu dava tudo pra ter de novo teu abraço ao chegar da escola, fazer minha cama e contar-me histórias antes de dormir. Mas oh menina Bia, por que que nunca limpas o chão desta casa em condições? E já agora, não vais à festa e nem ao cinema com os teus primos. Vais ficar aprendes a fazer o trabalho de casa devidamente. E queira esta louça toda limpa já! Tia Neuza, hoje acordei com muita dor de cabeça. O quê? Tive que limpar a sala toda. O quê? E já lavei a louça, tia. É muita audácia e confiança. Menina Bia, cala a boca. Cala-me esta boca já. E outra, deixa os papéis da casa de banho, que tu já não tiras há 6 dias. Ou estás a pensar que vais comer, por isso é que não estás a conseguir tirar? Sua ingrata! Comes e vestes do bom e do melhor, e ainda ficas a